Fala pessoal, tudo bom com vocês? Hoje eu vou ensinar vocês a prepararem um pudim que fica delicioso para vocês fazerem na casa aí de vocês. Vocês vão precisar de leite, uma caixinha de leite condensado, 3 ovos, uma xícara de açúcar e aí a forma do pudim. Para começar, você adiciona uma caixinha de leite condensado e guarda a caixinha para utilizar com leite. Enche a caixinha com leite e derrama lá também. E aí depois você quebra os 3 ovos e adiciona na mistura também. E aí é só misturar no liquidificador e guardar a massa para utilizar depois. Terminando de fazer a massa do pudim, você vai preparar para fazer a calda do pudim. Você vai precisar de 1 xícara de açúcar e 1/2 xícara de água. Bora lá. Você vai adicionar 1 xícara de açúcar na panela. Quando ele ficar com essa cor de caramelo, você adiciona 1/2 xícara de água. E aí depois é só mexer devagar e com cuidado para o açúcar todo se desfazer. Quando estiver pronto, é só colocar na assadeira. E aí com a colher você pode espalhar melhor a sua calda. E aí você vai pegar a massa que você fez e derramar toda na assadeira até completar. Feito isso, você coloca em uma bacia maior com um pouco de água e leva para o forno por 45 minutos. Passados 45 minutos ou até ele ficar nessa consistência mole, chegou a hora de se informar. A hora mais temida por todos. Depois de você passar uma faca para descolar os lados, você coloca aqui e é só ser feliz. Meu nome é Ivo, eu moro na Paraíba e sou portador de talassemia.